O Superior Tribunal de Justiça mandou libertar hoje o ex-presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Astur Nussmann, acusado de comprar votos para a eleição do Rio de Janeiro como sede olímpica. Nussmann estava preso desde o dia 5 de outubro. Ele foi denunciado ontem pelo Ministério Público Federal por corrupção, organização criminosa, lavagem de dinheiro e evasão de divisas. Ele é acusado de intermediar o pagamento de propinas para que o Rio de Janeiro fosse escolhido a sede dos Jogos Olímpicos de 2016. Segundo os procuradores federais, Nussmann influenciava a compra de votos e o pagamento de propina para membros do COI, o Comitê Olímpico Internacional. São acusados ainda o ex-diretor de operações e marketing do COB, Leonardo Greiner, e o ex-governador do Rio, Sérgio Cabral, e o empresário Arthur Soares, o Rei Arthur, que é apontado como pagador da propina, mas está foragido. Os senegaleses Papa Massata Diack e Lamine Diack também foram denunciados. Na decisão de hoje, a sexta turma do STJ entendeu que a prisão preventiva decretada pelo juiz de primeira instância não se justificava. Por 4-0, os ministros decidiram que Carlos Astur Nussmann pode responder o processo em liberdade, mas está proibido de ter contato com outros investigados no caso, além de não poder deixar o país e estar proibido de exercer qualquer cargo público até o fim do processo. Nussmann renunciou ao comando do COB uma semana depois da prisão dele, pela Polícia Federal. O Cartola estava à frente do Comitê Olímpico Brasileiro há 22 anos. E agora à tarde, a Justiça aceitou a denúncia e Carlos Astur Nussmann, o ex-governador do Rio, Sérgio Cabral, e o empresário Arthur César de Menezes Soares, filho, conhecido como o Rei Arthur, viram réus por corrupção devido à compra de votos para a escolha do Rio como sede olímpica.